O gavial é encontrado nos rios da Índia e Nepal. A espécie difere dos demais crocodilianos pelo focinho estreito e alongado. Atualmente, sua população não ultrapassa 250 animais. Essa espécie é considerada uma das mais ameaçadas de extinção e também uma das maiores espécies em comprimento. Os machos são maiores que as fêmeas e podem chegar a 5 metros. Enquanto as fêmeas alcançam 4 metros. O maior exemplar conhecido foi morto em 1924 e media cerca de 7 metros. O peso de um adulto pode chegar a 181 quilos.